Lá, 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 lá. Olha, slime! Slime 1, slime 2 e slime 3. Ai, peraí. Hoje eu vou mostrar 3 slimes para vocês. Slime estica. Vamos ver slime estica. Slime de macarrão, gente. Slime de macarrão estica. Se você ainda não viu o vídeo botando macarrão no slime, deixe seu like. Mas se você já viu, se inscreva no canal, não é? Ou deixe o like também. Compartilha com seus amigos e ativa o sininho. Slime estica. Quebra algumas vezes, mas é slime de macarrão. Eu amei. A slime estica de macarrão tá aprovada. Ui, tá grudando na minha mão. Vou deixar aqui. Ui. Vamos pra próxima. A próxima é slime de circo, a número 2. Ai, meu Deus. Olha esse slime. Olha o slime de circo. Ai, gente. Esse slime é meio durinho, ó. Faz um clique baixinho, mas faz clique, ó. Meio ajuda. Olha. Gente, aqui nessa pontinha aqui, tipo, não é tão estica. Estica mais assim. Que legal. Amei. Slime de circo toda decorada. Eu amei. E amarela, uma cor que eu amo. Não é a minha cor favorita, a minha cor favorita é azul, mas eu amo. Então eu gostei dessa, porque é azul, minha cor favorita. E a última é slime número 3, slime de clique. Slime de clique, gente, é muito linda. É clear. Muito fluffy. Eu nem usei espuma de barbear e é fluffy. Olha, gente. Olha, parece um slime comum, só que, ó, ai, quebra. Quando vai esticar, quebra, gente. Ó, o clique que faz. Não faz muito clique, gente, mas é, ó, slime clear, boa de apertar. Esse slime clear não é tão boa assim, né? Não é tipo as melhores que a gente tem aqui no canal, né? Mas é boa. Se você ama vídeo de slime, deixe 1000 likes. Ó, se esse vídeo bater 100.000 likes, se esse vídeo bater 100.000 likes, é muito alto. Eu sei que vocês conseguem. A gente faz vídeo de slime número 4, número 5, número 6, número 7, número 8, número 9 e número 10. A gente vai fazer slime de todos os tipos se bater 100.000 likes. E pra quem adora vídeo de slime, já tá ligadinho. Olha. Muito legal, amei. Squish. Gente, é tipo um squish. Gente, isso aqui não é slime, ó. Não gruda no cabelo. Ó, essa é um slime que não gruda. Essa é caseira, eu fiz agora em casa e ó, não gruda. É sério, gente, é sério. Não foi, papai? Não foi produção. A produção disse que sim. Se você duvida, a produção disse que sim. Eu não minto, tá? Olha. Gente, essa slime aqui não tem nenhuma cor, como vocês estão vendo. Gente, aqui não parece que tem nenhuma... parece que tem uma cor, que é prata, né? Só que ficou prata porque eu botei glitter prata. Aí, ficou prata. E essa slime eu só fiz pra gravar esse vídeo, não foi? Sim. Fiz pra gravar esse vídeo. E se você gostou desse vídeo, já deixe seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho e compartilha com todos os seus amigos. E tchau, Uniloves, até o próximo vídeo!